Vamos nessa. Vire à direita. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
calculando uma nova rota. Vire à esquerda. Recalculando. Siga em frente. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Siga em frente. Recalculando a rota. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à direita. Vamos lá. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fizemos uma boa viagem.